Esse vídeo é uma realização do projeto Mulheres em STEM 2D e será narrado por Paula Jéssica, bióloga formada pela UFC e com mestrado em entomologia pelo INPA. Quem é Jane Goodall? Jane Goodall nasceu em Londres em 3 de abril de 1934 e é conhecida por ser uma primatologista e doutora em etologia. Seu interesse pelo comportamento animal se manifestou desde sua infância, mas foi durante o seu trabalho como secretária na Universidade de Oxford, trabalhando com o Dr. Lewis Leakle, antropologista e paleontologista, que Goodall teve a oportunidade de realmente estudar o comportamento das espécies que viriam se tornar um dos animais mais estudados por ela, os chimpanzés. Foram as suas descobertas acerca de diversos comportamentos desses primatas, antes desconhecidos, que fez com que o seu trabalho se tornasse mundialmente conhecido e respeitado. Atualmente, ela continua a atuar como ativista do direito dos animais, defendendo que o respeito pela natureza é essencial para o desenvolvimento de um mundo melhor. Se interessou? Siga nosso projeto. Falamos sobre várias mulheres inspiradoras como essa, para incentivar a participação de todas e todos na área de STEM. Estamos buscando ampliar o nosso impacto. Toda ajuda é bem-vinda. Obrigada por assistir.